Fala, turma, fazendo um vídeo aqui só para quem tem o mesmo carro e não sabe resolver o problema do barulho do forro da porta do Cruze 1.4 turbo, tá? O meu é 2019. Vou mostrar para vocês aqui os barulhos, tá? Que acontece e que a gente não acha. Aqui, ó, aqui tem uma trava de aço que segura a pestana interna do vidro. Pestana interna do vidro, tá vendo? E essa trava, ela é muito folgada, ela corre pra lá e pra cá e ela não fica junto dentro da trava. Não adianta tirar, aqui, ó, não adianta tirar a trava, aumentar a pressão dela e voltar com ela pro lugar, porque ela retorna à posição inicial e fica folgada, tá? Ó. Mesmo no lugar, com a pestana no lugar, ela não firma e não fica sem fazer barulho, cara. Olha, são quantas travas, ó, 1, 2, 3, 4, 5 travas em cada porta. É um barulho infernal isso aqui, ó, pra quem não gosta, né? E tem outras, tem essas travinhas também, ó. Até que não tá, ó. O que acontece? Eu tô colando, tá? Pondo Super Bond, um pinguinho de Super Bond aqui. E aqui eu tô tirando a pestana. Vamos lá, tira a pestana, é só puxar que ela sai por inteiro. Tira a pestana. Põe o Super Bond aqui embaixo, ó, com bicarbonato. Parece que virou uma pedra, ficar preso no lugar, tá? Já fiz na porta do lado esquerdo, vou fazer aqui agora. Ó, é o fim do barulho, graças a Deus.